O governador João Dória anunciou nesta terça-feira, ao lado do secretário dos Transportes Metropolitanos, Alexandre Baldi, a ampliação do complexo de estações da Vila Prudente do metrô, para comportar o aumento da demanda com a expansão das linhas 2 Verde e 15 Prata. Com investimento de 54 milhões do governo do estado, essa ampliação vai inserir mais escadas rolantes e iluminação, novos sanitários e uma área comercial nas estações. A obra, ela se inicia em 60 dias. O prazo de 30 meses, ele se inicia imediatamente. Assinada a ordem de serviço, a elaboração de 3 projetos, mas a obra em si, com a organização do canteiro, se dará a partir de então, no prazo de até 30 meses. Mas lembrando, a elaboração desses projetos levará até 60 dias para que a obra efetivamente se inicie e, a partir de já, o prazo já está iniciado.